vos cantar, certamente, em nome do Espírito Santo, boa tarde toda a gente. Tarde, vos saúdo em comum, pedindo que o divino guarde a alma de cada um. Nesta hora, pois há no coração desta gente que a tua vontade se faça perante todos os que cá estão. Sua graça dentro em cada coração. O que é uma cantiga neste pequeno recanto? Os que estão vindo, diga, eu logo vi Espírito Santo. O João a dizer me obriga, com carinho e com encanto, eu não quero que o se amas o Espírito Santo. Essa não me causa espanto, eu vou repeti-la aqui. Eu gosto do Espírito Santo, não gostei nada de ti. Eles aplaudiram o João Luís antes da festa chegar ao fim. Mas João, o que é que eu te fiz para não gostares de mim? Essas palavras não me consolam. Podes ficar descansado, que se eu gostasse de um homem, eu não me tinha casado. Eu não quero por mal me tomem, nem o meu pensar profundo, mas homem que não gosta de homem não devia vir ao mundo. Já que queres cavar fundo e ao povo dar alegrias, ouve, homem do mundo, que eu beijava todos os dias. E
e seguindo o teu anseio. Não quero que por mal me tomem, porque é que num homem davas um beijo se disseste que não gostavas de homem? Mas para quem eu vi considera, oh Maurício, escuta bem, o homem que é BG, ele era o esposo de minha mãe. Então perguntar-te, Maurício, vai, seguindo nos mesmos trilhos, diz-me se só beijaste teu pai, ou se também beijaste os teus filhos. Beijava tudo momento, mas nenhum deles estava aqui. Não estejas ciumento, que não te vou beijar. João, com todo o respeito, com amizade e com carinho, eu ficava satisfeito, era se me desses um beijinho. Não é esse o meu desejo. O povo acha piadas, não casem troca do beijo, é levar de umas palmadas. Dás alegria e eu isso vejo às pessoas de pé e às sentadas. Tu primeiro vais dar o beijo e depois dás as palmadas. Isso foi mais uma piada, mas entre nós há um segredo. Antes de dar uma topada, maneira que o João pensa, esse João amigo meu, diz-me qual é a diferença de me beijares de um filho teu. Vais olhar para mim com fé para ver se mal não ficas, vê se a minha cara é igual à cara de maricas. Ai, João, amigo João, tu não queiras armar resília, muito menos faças confusão com alguém da tua família. Resiste que não acaba, tu vem mais devagarinho, vai então cortar a barba para ir te dar um beijinho. Aceita a minha rima, vê
se segues no mesmo modelo. Se me beijares aqui em cima, não tem barba nem cabelo. O que é que resta? O lembrar isso me comove. Só se for na tua testa, se não tiver nada que estrove. Ai, João, amigo adorado, Maurício sempre respeitou. Não te esqueças que tu é que és casado. Olha que eu ainda não sou. Não casaste por simpatia e não deste passos certos, porque as mulheres hoje em dia têm os olhos abertos. Tua brincadeira eu aceito. Perante senhoras e senhores, é verdade, eu não casei. Tem as mulheres dos cantadores. João ouve e não reclama. Vais ouvir a resposta minha. Chegava a casa e via na cama minha mulher com uma criancinha. Tenho-te amizade que extravasa, mas continuo na brincadeira. Se assim fosse, quando chegasses a casa, falavas de outra maneira. Vê lá como é que pro velho avanças e pro povo que está ali. Como eu adoro crianças e passo a gostar de ti. Estás cantando para quem está aqui. Estás cantando a teu desejo. E João, continuas aí sem me querer dar um beijo. Falha, olha as rugas do meu busto. Tentas a ver se te calha, morres com esse desgosto. Com as cantigas que eu te faço, o povo escuta e repara. No final, quando eu te der um abraço, tu dás-me um beijo na cara. Vai ser um beijo bem dado, não leva muita demora. Estou vendo é que estás danado para fugir daqui para fora. Sabes bem que isso não é verdade.
levei, porque um velho da tua idade já não faz mal a ninguém. Tem respeito pelos velhinhos, mas os jovens não dão provas. Olha que os velhos trapinhos é que fazem colchas novas. Então explico o que se passa, seja na festa ou no puto. O pior é quando aparece a traça e roi-te o pano tudo. Estou cantando, estás cantando, o mais velho do mais novo. Se estou cantando, brincando, é para alegrar este povo. Sabes que Maurício nunca te trinca. Sabes que Maurício a voz nunca levanta, porque Maurício brinca com quem brinca, também canta com quem canta. Isso deixarei de cantar, é esta hora multidão. Como é, vos vou explicar. Cantar não é uma ilusão, ele é bem me escondeu entrar em quatro tábuas no caixão. Eu então vou explicar perante vocês que eu daqui vejo com a ajuda de quem está a tocar. Vou seguindo o meu desejo, pois tu só deixas de cantar é quando me deres um beijo. Graça achasse, compreenda nossa gente. O nosso viver de repente desfaz-se, e é disso que consciente, na hora que eu te beijasse, eu ia. Talvez tenhas dito a verdade. Esta tarde aqui a cantar, Maurício dá-te toda a liberdade para que te possas expressar. Mas primeiro faz a minha vontade, depois morre e eu vou-te enterrar. Tens o dom que Deus te deu, cada um tem, é importante, seja cristão ou ateu, micalense, imigrante. Se aceitasses o beijo meu, morrias no
mesmo instante. Maurício ainda não cai. Maurício continua no mesmo trilho. Maurício do palco não sai sem desvendar este sarilho, sem me beijares como pai e eu beijar-te como filho. Este calmo tu te acalmas com muito afeto e carinho. Vou-vos pedir, nobres almas que estão neste caminho, se vocês me deram palmas, eu vou-te dar um beijo. O beijo Maurício aceitou, mas a gente ainda não se esvai. O beijo no ar não ficou, mas a gente ainda daqui não sai. Deiam palmas a quem me beijou, tal e qual como o meu pai. Esse beijar teve carinho. Desculpai os meus versos incultos. Não desculpa o velhinho que nunca buscar sem surtos. Vá para as crianças um beijinho e um abraço aos adultos. Agora peço aos que cá estão de um ao outro canto que abram o vosso coração com carinho e com encanto para dar palmas ao Pai João e ao Divino Espírito. As palmas nos trazem abrigo e o calor delas certamente vou saudar-vos em modo antigo. A quem vê minha frente Espírito Santo digo, obrigado a toda a gente. Muito obrigado.